externo, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento do deputado Sávio Souza Cruz, solicitando a inversão de pauta para que o projeto 2100 seja apreciado em primeiro lugar. Em votação, requerimento. Como vota o deputado Sávio Souza Cruz? Como vota o deputado Sávio? Favorável, presidente. Obrigada. Como vota o deputado Eli Tarquínio? Como vota o deputado Eli Tarquínio? Voto sim, senhora presidenta. Obrigada. Como vota o deputado Fernando Pacheco? Eu voto pela aprovação, sim. Obrigada. Como vota o deputado Gustavo Santana? Eu, deputada Laura Serrano, voto sim. Aprovado o requerimento. Projeto de Lei número 2100 de 2020, em primeiro turno, dispõe sobre a contratação de brigadistas temporários por tempo determinado para atender à necessidade temporária de excepcional interesse público. De autoria do deputado Noraldino Júnior, em reunião anterior foi concedida vista do parecer, relatoria do deputado Eli Tarquínio. Continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, em votação, o parecer. Como vota o deputado Eli Tarquínio? Voto sim, senhora presidenta. Como vota o deputado Fernando Pacheco? Eu voto sim, acompanhando o relator do projeto. Como vota o deputado Glaicon Franco? Perdão, como vota o deputado Sávio Souza Cruz? Como vota o deputado Sávio? Voto com o relator, senhora presidenta. Como vota o deputado Dorgal Andrada? Voto com o relator, senhora presidente. Obrigada. Eu, deputada Laura Serrano, voto sim. Aprovado o parecer. Essa presidência suspende a reunião para entendimentos. 3 minutos, voltamos a falar ao vivo, porque acaba de ser retomada a reunião extraordinária da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária lá no auditório José Alencar. Vamos acompanhar. Em discussão e votação de parecer sobre as emendas apresentadas em plenário. Eu, como relatora, passo a emitir o parecer. Parecer sobre a emenda número 1, apresentada em plenário ao projeto de lei número 1858 de 2015. Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. De autoria do deputado Elismar Prado, a proposição em epígrafe resultante do desarquivamento do projeto de lei número 979 de 2011 visa alterar a lei número 6.763, de 26 de dezembro de 1975, substituindo o Índice Geral de Preços de Disponibilidade Interna, IGPDI, como índice oficial de atualização da Unidade Fiscal do Estado de Minas Gerais, o FENG, pelo Índice de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, por determinação da presidência, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno,
Foi anexada a esta proposição o projeto de lei número 2.276 de 2020, de autoria do governador do Estado, por guardarem semelhança entre si. A proposição aprovada no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1, com a emenda número 1, e retornou em segundo turno a esta comissão, que opinou por sua aprovação na forma do substitutivo número 1 ao vencido no primeiro turno que apresentou. Na fase da discussão do projeto em segundo turno, foi apresentada em plenário a emenda número 1 do deputado Antônio Carlos Arantes, que vem a este órgão colegiado para dele receber parecer nos termos do artigo 189, parágrafo 4º do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto em exame, na forma aprovada em primeiro turno, altera o artigo 224 da Lei nº 6.763, de 1975, para estabelecer que o valor da UFENG será atualizado anualmente pela avaliação positiva do IGPDI, da Fundação Getúlio Vargas, ou do IPCA, do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, ocorrida no período compreendido entre novembro do ano anterior e outubro do ano corrente, prevalecendo o índice que tem apresentado a menor variação positiva acumulada no período e desprezando-se eventuais variações negativas acumuladas nos referidos índices. A proposição ainda modifica o artigo 17 da Lei nº 14.941, de 29 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o Imposto sobre Transmissão Causa-Mortes e Doação de Quaisquer Bens ou Direitos, ITCD. É alterado o parágrafo 4º do referido artigo, para estabelecer prazo para a Fazenda Pública promover o lançamento do crédito tributário relativamente às doações ocorridas anteriormente à publicação da mencionada lei. É também acrescentado ao mesmo artigo o parágrafo 5º para determinar hipóteses de extinção do crédito tributário. A emenda número 1 do deputado Antônio Carlos Arantes, apresentada durante a discussão do projeto no segundo turno do plenário, pretende alterar a Lei número 15.424, de 2004, que dispõe sobre a fixação, a contagem, a cobrança e o pagamento de emolumentos relativos aos atos praticados pelos serviços notariais e de registro, o recolhimento da taxa de fiscalização judiciária e a compensação dos atos sujeitos à gratuidade estabelecida em lei federal e da outras providências. A intenção é acrescentar à tabela 4 do anexo da lei, a nota 12, para estabelecer que a cobrança dos emolumentos referentes à constituição de direitos reais de garantia mobiliária e imobiliária destinados ao crédito rural observará a Lei Federal nº 13.986, de 2020. Cabe esclarecer que a referida tabela 4 do anexo da Lei 15.424, de 2004, fixa os emolumentos e a respectiva taxa de fiscalização judiciária a serem pagos por atos do oficial de registro de imóveis. As notas das tabelas apresentam explicações e orientações para a cobrança dos emolumentos e da taxa de fiscalização judiciária. Assim, a nota que se pretende inserir na tabela 4 orienta a observância da Lei Federal nº 13.986, de 2020, na cobrança dos emolumentos na hipótese acima citada. Já a Lei Federal nº 13.986, de 2020, institui o Fundo Garantidor Solidário nas operações de crédito realizadas por produtores rurais. Dispõe sobre o patrimônio rural em afetação, a cédula imobiliária rural, CIR, a escrituração de títulos de crédito e a concessão de subvenção econômica para empresas cerealistas. E altera, entre outras leis, a Lei nº 10.169, de 2000, que estabelece normas gerais para fixação de emolumentos relativos aos atos praticados pelos serviços notariais e de registro. O artigo 56 da Lei nº 13.986, de 2020, incluiu o parágrafo 2º no artigo 2º da Lei 10.169, de 2000, estabelecendo limites e parâmetros para a cobrança dos emolumentos devidos pela Constituição de Direitos Reais de Garantia Mobiliária ou Imobiliária destinados ao crédito rural, conforme a seguir reproduzido. Artigo 2º. Parágrafo 2º. Os emolumentos devidos pela Constituição de Direitos Reais de Garantia Mobiliária ou Imobiliária destinados ao crédito rural não poderão exceder o menor dos seguintes valores. 1. 0,3% do valor do crédito concedido, incluída a taxa de fiscalização judicial, limitada a 5% do valor pago pelo usuário, vedados quaisquer outros acréscimos a títulos de taxas, custas e contribuições para o Estado ou Distrito Federal, carteira de previdência ou para associação de classe criados ou que venham a ser citados ou que venham a ser criados sob qualquer título ou denominação.
E 2, o valor respectivo previsto na tabela estadual definida em lei, observado que, A, nos registros, quando dois ou mais imóveis forem dados em garantia, situados ou não na mesma circunscrição imobiliária, tenham ou não igual valor à base de cálculo dos atos que será o resultado da divisão do valor do mútuo pelo número de imóveis limitado ao potencial econômico de cada bem. B. A averbação de aditivo de garantia real com liberação de crédito suplementar será cobrada conforme disposto nesse artigo e terá como base de cálculo o valor do referido crédito. C. A averbação de aditivo que contém outras alterações que não importem mudança no valor do crédito concedido é considerada ato sem conteúdo econômico. D. Os valores de cancelamento dos atos de que trata o caput deste parágrafo obedecerão ao previsto nas tabelas estaduais até o limite máximo de 0,1% do valor do crédito concedido. E. A prenotação, as indicações e os arquivamentos estão incluídos nos emolumentos devidos pelos registros de garantias reais previstas nesta lei. F. Os emolumentos devidos pelo registro auxiliar de cédula ou nota de crédito e de produto rural, não garantida por hipoteca ou alienação fiduciária de bens imóveis, obedecerão ao previsto nas tabelas estaduais e não poderão exceder 0,3% do valor do crédito concedido, incluída a taxa de fiscalização judicial limitada a 5% do valor pago pelo usuário, observadas as vedações estipuladas no inciso 1 desse parágrafo. Considerando que a Lei Estadual de Emolumentos deve observar a Lei Federal, que estabelece as normas gerais para fixação de emolumentos, entendemos pertinente e oportuna a alteração legislativa proposta pela emenda em análise. Além disso, examinando o mérito da alteração em questão, julgamos positiva a previsão de limitação na cobrança de emolumentos aos produtores rurais. Sendo assim, somos favoráveis à aprovação da emenda número 1. Apresentamos o substitutivo número 2, que, além de incorporar a emenda número 1, acata sugestões de alteração na legislação tributária. Incorporamos, na essência, o substitutivo do governador, encaminhado a esta Casa, para promover modificações na forma de atualização da UFENG. Por sugestão de emenda apresentada pelo deputado Gustavo Valadares, alteramos o artigo 2º da Lei 23.510, de 20 de dezembro de 2019, que autoriza o Poder Executivo a realizar compensação de dívidas vencidas com crédito tributário, nas hipóteses e nos termos que especifica. Para atender proposta apresentada pelo deputado Roberto Andrade, explicitamos que a correção inflacionária da UFENG para o exercício de 2021 se dará pela variação média anual do IGPDI. Conclusão. Pelo exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1858 de 2015, na forma do substitutivo número 2 ao vencido, a seguir apresentado. Com a aprovação do substitutivo número 2, fica prejudicada a emenda número 1. Substitutivo número 2. Altera a Lei número 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado, a Lei número 14.941, de 29 de dezembro de 2003, que dispõe sobre o Imposto sobre Transmissão, Causa-Mortes e Doação de Quaisquer Bens ou Direitos, ITCD, a Lei número 15.424, de 30 de dezembro de 2004, que dispõe sobre a fixação, contagem, cobrança e o pagamento de emolumentos relativos aos atos praticados pelos serviços notariais e de registro, o recolhimento da taxa de fiscalização judiciária e a compensação dos atos sujeitos à gratuidade estabelecida em lei federal e a Lei número 23.510, de 20 de dezembro de 2019, que autoriza o Poder Executivo a realizar compensação de dívidas vencidas com crédito tributário nas hipóteses e nos termos que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica acrescentado ao artigo 224 da Lei número 6.763, de 26 de dezembro de 1975, os seguintes parágrafos 4º, A e 7º. Artigo 224, parágrafo 4º, A. Em substituição ao disposto no parágrafo 4º deste artigo, o valor da UFENG será atualizado para aplicação no exercício fiscal de 2021 pela variação média anual do Índice Geral de Preços, Disponibilidade Interna e IGPDI, da Fundação Getúlio Vargas,
no período entre novembro de 2014 e outubro de 2019, considerando para cada ano o período entre novembro de um ano e outubro do ano seguinte. Parágrafo 7º. Para efeito do disposto nos parágrafos 4º e 4º A, na hipótese de substituição do IGPDI por outro índice pela entidade que o estabelece, será observada a variação do novo índice. Artigo 2º. O parágrafo 4º do artigo 17 da Lei nº 14.941, de 29 de dezembro de 2003, passa a vigorar com a seguinte redação e fica acrescentado ao mesmo artigo o parágrafo 5º a seguir. Artigo 17. Parágrafo 4º. Relativamente às doações ocorridas anteriormente à publicação dessa lei, a Fazenda Pública tem o prazo de 5 anos a contar do exercício seguinte ao da ocorrência do fato gerador para promover o lançamento do crédito tributário, desde que o lançamento tenha sido efetuado até o dia 1º de janeiro de 2018. Parágrafo 5º. Expirado qualquer dos prazos a que se referem os parágrafos 3º e 4º, sem que a Fazenda Pública se tenha pronunciado, considera-se extinto o crédito tributário, salvo se comprovada a ocorrência de dolo, fraude ou simulação. Artigo 3º. Fica acrescentada a tabela 4 do anexo da Lei nº 15.424, de 30 de dezembro de 2004, a seguinte nota 12. Nota 12. Na cobrança dos emolumentos referentes à constituição de direitos reais de garantia mobiliária e imobiliária destinados ao crédito rural, será observado o disposto na Lei Federal nº 13.986, de 7 de abril de 2020. Artigo 4º. O parágrafo 6º do artigo 2º da Lei nº 23.510, de 20 de dezembro de 2019, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 2º. Parágrafo 6º. Na hipótese de fornecedor do Estado que não apresente montante de crédito tributário de que trata a linha A do inciso 2 do caput, para fins de compensação nos termos dessa lei, fica autorizada a cessão total ou parcial da dívida com anuência da administração pública, cumulativamente ou não, para 1. Outra empresa sob o mesmo controle societário do fornecedor, direto ou indireto, ainda que o controlador esteja domiciliado ou tenha sede no exterior. 2. Outra empresa que forneça mercadorias para o fornecedor do Estado ou para a empresa de que trata o inciso 1. Artigo 5º. Fica revogado o inciso 3 do caput do artigo 2º da Lei nº 23.510, de 2019. Artigo 6º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala de comissões, 10 de dezembro de 2020. Em discussão, parecer, sobre a mesa, as propostas de emendas números 1, do deputado Gustavo Valadares, e 2, do deputado Roberto Andrade. Informo que as propostas de emendas números 1 e 2 foram incorporadas ao parecer. Continua em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, encerra a discussão e em votação parecer. Como vota o deputado Dorgal Andrada? Com parecer, senhora presidente. Obrigada, deputado. Como vota o deputado Fernando Pacheco? Eu voto sim, acompanhando o relatório, presidenta. Obrigada, deputado. Como vota o deputado Sávio Souza Cruz? Voto com a relatora, senhora presidenta. Eu, deputada Laura Serrano, voto sim. Aprovado o parecer. Com a aprovação do parecer, ficam prejudicadas as propostas de emendas número 1 e 2. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Acabamos de assistir no auditório José Alencar a reunião extraordinária da comissão.